Por favor, vem, vote prefeito, no 28. Ordem, ordem, agora. Eu vou colocar na cadeia. Eu vou interromper esse debate. De Acompanham-se. Para, candidato, filha, candidato, candidato Marcel, parem os dois. Eu vou mandar desligar o telefone. Está dada a advertência. Está dada a advertência aos dois candidatos. Está dada a advertência. Parem.